Oi, oi, meus amores, tudo de boa, gente? Eu espero muito que sim. Eu vim aqui trazer novidades para vocês, certo? Essa fabricante, ele é aqui de Santa Cruz, já mostrei outras vezes no canal. Parceiras aqui do canal já, super confiável. E está com esses lindos shortinhos aí que vocês estão vendo passar. Fica 3 por 10, certo? Olham só, gente, ela também trabalha com conjunto, certo? Esse conjuntinho aí fica 3 por 20, 3 conjuntos por 20. E tem esse modelinho, né, que é 3 por 20. Ela também tem conjuntinho com a manguinha longa, a blusinha. Aí o conjunto manga longa fica de R$ 9 o conjuntinho. Ó, que lindo eles. Ela tem uma coleção incrível aí de moda infantil, certo? Ela tem conjuntinhos assim, ó, 3 por 20, né? Fica 3 por 20. Ela também tem assim, ó, gente, shortinho. Fica de R$ 4 esses lindos shortinhos. Ela tem com variedade em estampa. Lembrando, toda semana ela tem estampa nova. Aí lembrando, gente, que os conjuntinhos é 3 por 20, certo? Ó, que lindo. Tem blusinha também assim, ó, de R$ 4 essas blusinhas. Tem outros modelinhos de conjunto também, certo? Que fica de 3 por 20 esse outro modelinho de conjunto. Tá muito, muito lindo. Olha só, gente, tá essas blusinhas aí, fica 3 por 10, conjuntinho assim, ó, lindo, de R$ 8. R$ 8 o conjuntinho. Aí fica de apenas, gente, R$ 8 o conjunto. Aí blusinha assim, fica de 5. Também tem essas blusinhas assim, manga longa, que fica de R$ 5, essas blusas, certo? Aí ela trabalha também com shortinho, shortinho é na malha croquê, tamanho PMG, fica de R$ 8 o short. Certo? R$ 8 esse shortinho com bolso. Esse shortinho aí é 3 por 10. Ela tem variedade, gente, de preço. Tem shortinho, tem saia. Tem calças também, ó. De R$ 9 as calças, viu? R$ 9, chamamos PMG. Aí tem assim, bermuda molentinho também, infantil. Aí vocês entrem em contato com ela, que ela vai mostrar todo o catálogo, certo? Através do WhatsApp. Ela mostra todo o catálogo. E você já corre já e faz o pedido. Ela tem mercadoria a partir de 3 por 10, tá bom? Ela faz entrega aqui em Santa Cruz, nas excursões, em Toritama também, em transportadoras e faz correios. Pedido mínimo é 20 peças, certo? Zap para contato é 819-9384-2151. Vocês vão falar com a Elaine. Vocês podem entrar em contato com ela, que com certeza ela vai atender vocês. E vocês vão receber sua mercadoria tudo certinha, porque a gente sempre mostra ela aqui no canal e ela entrega a mercadoria tudo certinha. Tchau!